vai cair, solta a corda, o Bezinho puxa mais pra frente. Queda da conta. 1, 2, 3, passou. Vai, boi, vai agora, boi. E esses goleiros aqui? Vem no capuchinho. Atenção. Preparou-se que é complicado que alguém fica pegando. Ah, esse boi é fraco, rapaz. Aí, nós estamos. O samba da sonorização, vamos para o jogo, estão preparando ele também. Zé Henrique, daqui a pouquinho, brincadeira com a criançada, Zé Henrique, prepara aí. Aquele tá todo se preparando e vai cair. Tá prontinho. Aí é Deloro, rapaz, aí é Deloro, rapaz. Aí é Deloro, rapaz, aí é... Legal, aí vai dar loucura. Vai, ele dá lá um coach, vai. Ali tinha que cercar ele de vez, ali, ó.